lança agora o Ricardo Lopes. Faz o levantamento. Cabeçada do Rodrigo, do Fred! Gol! É de Fred! É do Sertãozinho! Com 28 minutos, o Fred sobe, mete a cabeça na bola de cima para baixo, como manda o manual, ó. Cabeçada de almanac, né? Como diz o nosso PC Vasconcelos, de cima para baixo, Fred mete a bola pro... minutos do segundo tempo. Gol! É do Sertãozinho, deixa tudo igual, empata o jogo aqui em Jundiaí. No toque de cabeça, na cobrança de escanteio, subiu mais que todo mundo Fred. Reposição aí do goleiro Gilvan. Cabeça na bola do Fred. Esquerdinha e Ricardo Lopes disputam. Fred bate pra cima. Põe o Thiago Silvi pra... aí o jogador do Bragantino faz o lançamento na direção do Frontini, tirou por lá o Fred,